E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? PlayStation! É pessoal, vai continuar a jogatina, hein? Bora! Felicidade! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, o Call of Duty Vanguard. Todo mundo tá sabendo que hoje que termina o dia de jogatina dele gratuito, hein? No beta aberto. Então eu vou tentar burlar. Mas recebi uma notícia boa aqui, bora lá? Vamos aqui no Twitter. Se tem que se fazer. Bora lá, vamos ver aqui no Twitter da Call of Duty. Opa, aqui hein? Aqui é urgente, o beta aberto Vanguard foi prorrogado até quarta-feira, dia 22 de setembro, às 14 horas. Bacana, hein? Quem não jogou ainda, tem mais 2 dias aí pra meter bronca, hein? E quem jogou, vai continuar jogando, aí sim! Ai, delícia! É isso aí, pessoal, vai estar o link na descrição do vídeo. Bacana essa notícia, e se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha, se inscreva no canal. É nós, Alan, PlayStation! De todo o povo brasileiro...